Dom, destino e profissão. Dom, destino e profissão. É porque eu acho que é interessante, porque essa música fala exatamente da coisa do artista viver daquilo legal. Que produz. Então, acho que é muito interessante. Vicente Barreto, nós vamos sortear esse CD aqui, Vicente. Primeira pessoa que ligar, tá? Vai ganhar o CD do Vicente Barreto. Primeira mão, hein? Novinho, fresquinho ainda. Fresquíssimo. Primeiro que ligar. Fala o telefone. Toma. Rápido. De modo geral, né? Com certeza. Quem não se viu retratado ainda?